Palavras de luz 12 de junho, em português e esperanto, aprendendo. Em todos os trechos da vida, mais particularmente naqueles em que as tuas forças se vejam defrontadas pela provação, procura tempo através da meditação para comungar com as forças divinas que nos baseiam a existência e reconhecerás que estamos todos em Deus, tanto quanto cada partícula no corpo em que se integra e cada mundo no edifício do universo de que todos partilhamos. Em tiui partoi de la vivo, principe em tiui, qui enviae fortoi alfrontas il provadum, sertio per meditado, tempum por communicidi cum la diei fortoi, surquiu e basitias nia existado, cai vi reconos que ni tiui estas em dio, same qui el tiu ero em la corpo, em quiu di integritias, cai tiu mondo em la estruturo de la universo, quiu ni tiui condividas. Do livro Rumo Certo, FEB Editora, capítulo 46, Na Trilha das Provas, Chico Xavier Emmanuel. Até breve, disservido!